Alter, bist du so krass? Esse ará vai passar lá no norte, hein, Ceará? Vai passar lá no Rio, lá na sua cidade, na Bahia. Qualquer pessoa que assim ela. É pra me chamar. Né, Ditão? Pra quem? Ele vai no orquestra do Cinza. Ah, aqui. Aí também tem. Ela achou que também tem. Aê, Ceará.